fiz o homem sua semelhança, foi amassando na roubona. Eu sou fruto de vida e de esperança, Israel pelo mundo da criança. Pra fazer com amor é preciso fé, na mistura da alma saber tirar toda imagem de toda Maria e de todo o céu. Tudo aquilo que a terra pudesse dar. Amassa com a mão, amassa, forte uma parte que viu amassa com a mão, amassa, sente o amor da boca, amassa com a mão, amassa, forte uma parte que viu amassa com a mão, amassa, sente o amor da boca, vontade de barro. E com vocês, o casamento da Fogueira da Paixão. Ô, seu Muniz, não, quero mais fazer isso não, rapaz, cansa demais, não. Jacinto, você não pode me deixar na mão não, rapaz. Numa época dessa, nós estamos cheios de encomenda. Eu juro para o senhor, estou aqui há 3 meses e já parece que trabalhei há 40 anos. Tá pesado demais, como é que o senhor aguenta? Jacinto, meu amigo, eu aprendi com meu pai, que aprendeu com o pai dele, e eu já tô repassando pros meus filhos. Fui, coloque logo esse barro ali e vamos começar os afazeres de hoje. Francisca, minha filha, vem cá. Chegou um turista bonito para fazer umas encomendas de barro e eu vou te contar que eu te juro que ele é tão lindo, mas tão lindo. Já imaginei ele casando com você, minha lindeza. Ah, mãe, conhecendo o gosto da senhora, eu até imagino a beleza dele. Olá, senhorita. Preciso de uma peça bastante bonita para presentear a minha mãe. Quero a mais bonita da comunidade. Nossa, e não é que mãe estava certa? Ah, cuide, minha filha. Vai mostrar a ele aquelas peças novas de barro, aquelas com os bordados novos. Claro, mãe, agora mesmo. Ô, seu Muniz, corra aqui, pelo amor de Deus. Me conte logo, que eu já estou me preparando para o infarto. Conte logo. Pronto, vou te dizer. Sua filha, Francisca, tava de chamego com um cabra velho feio que veio encomendar umas peças. Vi até ele dando o telefone dele a ela. Minha filha, ela não ia fazer isso comigo não. Se eu tiver mentindo, que o senhor não venda mais nada esse mês. Francisca! Ô, Francisca! Eita, meu pai, que escândalo é esse? O que foi que aconteceu? Que história é essa? Que você tá se enxerindo com um caboclo feio turista? Mas quem foi que te contou esse despautério? Que mentira mentirosa. Ele é muito lindo. Olha os amostramentos, Raimunda. Te comporta. Isso mesmo, meu pai. O Érico é um rapaz de família e veio encomendar umas peças para presentear sua mãe. Estávamos conversando. Ele é sobrinho da Marleide, aquela lá da Barra de Baixo, lá da vila. Tão romântico. Me passou até seu número. Pois me dê aqui. Oxi, deu o número pra ela. Tome, minha filha. Pegue, seu Muniz, não deixe não. Mas, menino, 2 mãozadas no seu pé do ouvido dói é muito. Tome, minha filha. E você, cuide de tirar o barro da maromba. Faça logo o seu trabalho, que já tá quase na hora do almoço e ainda vamos moldar as panelas hoje. Alô? Oi, bom dia. Como você está? Bem, e você? E como vão as peças? Tem novidades sobre as encomendas da minha mãe? Claro,
Hoje, depois do almoço, vamos fazer as panelas. Se você quiser vir, vai ser ótimo. Lógico que irei. Aproveita e você me ensina como faz essas artes tão lindas. Vai ser um prazer. Até mais. Um beijo. Outro, na boca. Maninha, cuida do almoço para não atrasar o preparo das panelas. Viu como é fácil? Você já é uma mestra nessa arte. Ensina como uma verdadeira professora. Tem muito talento. Ora, deixa de bestagem. Aprendi com meu pai. Isso mesmo, foi comigo. Só não tô gostando desse chamego medonho. Ora, deixa de bestagem, homem. Lembra não de como a gente se conheceu no meio dos barros? Todo sujo e eu morta de apaixonada? Deixa a nossa filha viver esse amor. Isso mesmo, seu Muniz. Eu vim aqui para comprar algumas peças de barro, mas acabei me apaixonando por Francisca. Além de ser a menina mais linda da Moita Redonda, ela ainda é uma ótima e maravilhosa artesã. Vixe, seu Muniz, desandou foi tudo. Tá aí, vai ter que casar a filha. Casamento! É casamento mesmo. Ótima ideia. Eu quero pedir a mão da sua filha em casamento. Olhe, Francisca, acorde, acorde. Precisa me dizer um sim. Ela aceita, lógico que ela aceita. Acorde, minha filha, acorde, diga sim. Oi? Calma, minha mãe. Francisca, você aceita o meu pedido? Sim, eu aceito. Claro que eu aceito. Vixe, Muniz, bora parar a produzir e se preocupar em arrumar essa festa, porque esse casório já tá mais do que feito. Pois cuide, vá atrás do padre do juiz e convide a Moita Redonda toda, pois será um casório mais bonito da região. Minha mãe, como é que eu vou casar? Deixe de besteira. Vamos alugar o seu vestido. Quero ele todo na renda, como se fosse na produção das nossas peças. Vai ser lindo. Vamos embora. Atenção, comunidade! Francisca, filha de seu Muniz e dona Raimunda, vai se casar. E ele convida todos da comunidade para prestigiar esse grande evento na sua casa a partir das 18. Não perca! E a quadrilha Fogueira da Paixão convida todos para essa grande festa do matrimônio da Moita Redonda. O nosso casal de noivos, o Wellington e Nájila, convida todos. E com vocês e para vocês, para dançar no São João, a quadrilha Fogueira da Paixão. Segura a fogueira! Fogueira da paixão! Ó seu Muniz, amassa esse barro direito. A festa vai começar, é o amor meu barulho. Sente pelo seu som e brigasse na raiada. Tudo feito pelas mãos, o artesão popular. Todo animado vou festejar, com fogueira para dançar nessa raia, obra assim especial. Nunca se viu, esse bar é do Brasil. Tudo está lindo, vamos todos voar. Bandeirinha colorida e a quadrilha a dançar. É um fogo do São João e brilhasse na raia. Tudo feito pelas mãos do artesão. Eu quero vir fogueira! Simbora, minha quadrilha! Pra
seu Luiz. Amassa esse barro direito, a festa vai começar. É o amor que eu quadrilho. Sente o São João e criança raia. Tudo feito pelas mãos do artesão popular. Todo animado eu vou festejar com a fogueira pra dançar nesse arraial. Pra se especial, nunca se viu, esse barro é do Brasil. Todo animado eu vou festejar com a fogueira pra dançar nesse arraial. Pra se especial, nunca se viu, esse barro é do Brasil. Simbora minha fogueira, fogueira da paixão. Simbora, São Luís. Cheguei nesse arraial com o barro na mão, pra fazer das peças, pra vender nesse São João. Tá tudo preparado e agora eu vou montar com esse material. Monta o rei, um São João tradicional. Então faz assim, eu só preciso de um barro e água pra molhar. Amassa assim comigo que eu vou criar tudo na imaginação. Agitão com atenção e peças multicoloridas é lindo demais. As panelas de importa eu sei que são campanhas. Se não tá nesse arraial, nessa noite festeja. Nessa noite festeja. Nessa noite de lua, cheguei nesse arraial com o barro na mão, pra fazer das peças, pra vender nesse São João. Tá tudo preparado e agora eu vou montar com esse material um São João tradicional. Então faz assim, eu só preciso de um barro e água pra molhar. Amassa assim comigo que eu vou criar tudo na imaginação. Agitão do artesão e peças multicoloridas é lindo demais. As panelas de importa eu sei que sou capaz de montar nesse arraial, nessa noite festeja. Nessa noite de lua, nessa noite de lua. Me perdi no seu olhar, tudo me fez apaixonar. Quando eu te encontrei, me perdi no seu olhar, tudo me fez apaixonar. Quando eu te encontrei, caminhamos a luz da lua, naquela noite eu decidi ser tua. Com você a meu lado eu quero muito mais paixão. E chegamos no forró, era noite de São João, e fizemos a festa eu e você. Quero ver minha fogueira, arrocha minha fogueira, quero dançar quadrilha a noite inteira. E tem dia São João, São Pedro e Santo Antônio, pra esse amor. Arrocha minha fogueira, quero dançar quadrilha a noite inteira. E tem dia São João, São Pedro e Santo Antônio, pra esse amor nunca acabar. Isso é a fogueira da paixão. Se vai minha família, vai, vai, vai. Quero dançar nesse arraial, é noite de São João. Olha a fogueira, todo mundo no salão. As poucas sangue, patas com vestido a balançar. Homens com chapéu de palha, jogando pra lá e pra cá. E eita, São João animado, arrasta pelo sertão. A fogueira já está acesa, Santo Antônio abençoando o santo da minha devoção. Abençoe esse nosso arraial, e também aquela moça que eu quero fogueira. Lê, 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 lê,
coração animado arrasta pé no sertão. A fogueira já está acesa, Santo Antônio abençoando o santo da minha devoção. Abençoe esse nosso arraial e também aquela moça que eu quero me casar. Meu amor, e nessa noite de São João vou te amar e te pedir em casamento. Quero te dar meu coração e me moldar com você nessa paixão. E pra representar o amor pelo barro da Moita Redonda, um casal de noivos mais apaixonados, Nájila Ribeiro e Tom e Viva os Daivas! Vai! Vamos voltar esse barro! Canta minha fogueira da paixão! Segura, segura! Meu amor, e nessa noite de São João vou te amar e te pedir em casamento. Quero te dar meu coração e me moldar com você nessa paixão. Foi por você que com o barro construí essa emoção. E com você vou festejar mais um São João, que é tradição. Eu te consigo um matrimônio na fogueira da paixão. E foi por você, e com o barro construí essa emoção. E com você vou festejar mais um São João, que é tradição. Eu te consigo um matrimônio da fogueira da paixão. Viva os Daivas! Isso é a fogueira da paixão! Pra cima, pra cima! E nessa marcação junina, a quadrilha se anima. E o marcador arretado comanda tudo com muita animação. Então chame sua cama e vem fazendo peão. Ficar sozinho não presta, vamos aproveitar. Tá cheio de moça linda, querendo namorar, mas não sei se vou. Ninguém vai comigo, vai ganhar no meu amor. Mas ele tem que fazer tudo que mandar. A praia já começou, quero ver nascer meu pai. Travesti não, menina parceira. E nessa noite de São João, amava tu, eu vou pra perto de você. Não, seu coração eu volto tudo pra você. Amando eu vou pra perto de você, ganhar o seu coração e voltar tudo pra você. Fogueira da paixão! Simbora, simbora nessa energia maravilhosa! E viva a Moita Redonda! Olha o fogo, olha o fogo, queima nas pontas, apaga no chapéu. Eu disse olha o fogo, olha o fogo, queima nas pontas, apaga no chapéu. Eu disse olha o fogo, olha o fogo, queima nas pontas, apaga no chapéu. Olha o fogo, olha o fogo. Queima nas pontas, apaga. A derritinha que não vai cessar, aqui caminha a moita, se estourando no céu. E de mansinho uma safona ele pegou cantando milho. E de mansinho uma safona ele pegou cantando milho. O São João é pra menino, meu amor. Eu quero ver amanhecer. Desce, eu quero ver poeira nessa brincadeira até o sol raiar. Quero ver amanhecer. Deixa o dia claro. Segura minha fogueira. Quero ver poeira.
Natália, dança minha rainha. Olha quem acabou de chegar. Natália, majestade desse rainha, ela chega pra te mostrar como é feito o barro do São João. Moita redonda, pura tradição, e ela chega pra te cantar. Prepara! O nome dela é Natália, a rainha da fogueira, da paixão. Quebra tudo, minha rainha! Vem comigo, fogueira da paixão! E gira, e gira, e gira, e gira. O nome dela é Natália, a rainha da fogueira da paixão. Ela que vem trazendo todo o carisma. Prepara, Natália! Vai, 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 vai! O nome dela é Natália, a rainha, a verdadeira arte do barro da Moita Redonda. Maravilhosa, linda, brilhante, Natália! O nome dela é Natália, a rainha da fogueira da paixão! Simbora, fogueira! Vamos festejar São João, vamos puxar fogo, vamos carinhar. Uma morena para celebrar. Eu vou cair na brincadeira, vou dançar a noite inteira até o dia clarear. Isso aí, esse é da moreninha, uma fogueirinha no meu coração. Esse é da moreninha, uma fogueirinha no meu coração. Olha, vamos ao botequim, depois da gente ficar melhor. Vamos no oceano, aí vai tudo embora. Vai que mais é, o seu bolinho segura. Sem botar nos beijinhos, nunca tira mais de muro. Vem mandarinha, vem. Chuva quando ele bate, eu sei que ele quer. Vem mandarinha, vem. Chuva quando ele bate, eu sei que ele quer.
coloriu esse balão. Só que você aqui, o quê? A estrela nas mãos que conquistou o Brasil. E essa noite só vai acabar. Um beijo de despedidas da raia. Já colorei esse balão. Só que você aqui, a estrela nas mãos que conquistou o Brasil. E essa noite só vai acabar. Pois o mar irá dançar em outra raia. Obrigada, Cascavel! Obrigada, Fogueira da Paixão! Parabéns, Fogueira! Muito obrigado, jurado, obrigado ao público. Muito bem, que coisa linda, mostrando ainda mais um pouco sobre a nossa identidade cultural. Parabéns, Fogueira da Paixão! Muito bem, tivemos a apresentação da quadrilha Angelina Fogueira da Paixão. Tempo de 28 minutos. Logo a mesa autorizar, a quadrilha terá 5 minutos para a retirada dos equipamentos e do cenário.